Lutero. Versão brasileira, clone. Erfurt, 1507. Seu pai está aqui. Ele trouxe toda a sua família. Deus, qui humane substantiae dignitatum mirabilite condedisti, et mirabilius reformasti. Da nobis perhuius aquae et vini. Eius divinitatis esse consortes. Ele está partindo. Fique para a ceia, pai. Era a sua primeira missa e você estragou tudo. Eu queria conversar. Nós lutamos para lhe dar uma boa educação, para que tivesse uma educação nobre. Eu suei nas minas por 20 anos para poder lhe dar o que eu nunca tive. É assim que você interpreta um mandamento sobre honrar pai e mãe? Deus me trouxe aqui. Deus? Um raio esquenta o seu traseiro e você chama isso de Deus? Foi o diabo, isso sim. Pai, não vou! Cale-se, cale-se, cale a boca. Me deixe em paz, Satã. Eu odeio a sua língua mentirosa. Eu nunca disse que era bom, nunca. Todo mundo conhece as minhas falhas, meu orgulho, a maldita luxúria. Eu os confesso todos. Eu os confesso todos. Vá embora. Me deixe em paz. É muito duro consigo mesmo, irmão Lutero. Discutir com o diabo nunca fez bem a nenhum de nós. Ele tem 5.000 anos de prática e conhece todos os pontos fracos. Eu sinto muito pelo que houve hoje. Eu não vim aqui para censurá-lo. Eu tenho pecados demais para ser padre. Nestes 2 últimos anos, eu nunca ouvi uma confissão sua que fosse realmente interessante. Vivo em terror com medo do julgamento. Você acha que o ódio por si mesmo irá salvá-lo? Você já ousou pensar que Deus não é justo?
Ele nos fez manchados pelo pecado e zanga-se sempre com as faltas que cometemos. Esse é o nosso juiz justo, que nos condena e nos ameaça com o fogo do inferno. Eu sei, eu sou mau por pensar assim. Você não é mau. Você apenas não é honesto. E não é Deus que está zangado com você. É você que está zangado com Deus. Eu queria que não houvesse Deus. Lutero, o que você procura? Um Deus misericordioso. Um Deus a quem eu possa amar. Um Deus que me ame. Então volte-se para Cristo, entregue-se a Cristo. E irá conhecer o amor de Deus. Diga a Ele, eu sou teu, salvai-me. Eu sou teu, salvai-me. Eu sou teu, salvai-me. Eu sou teu, salvai-me. Os irmãos estão felizes com a sua decisão. Eles acham que há outros aqui no claustro mais indicados para levarem suas cartas a Roma. Lutero tem 2 diplomas e certa aptidão para o direito. Ele irá levar uma petição legal. Além disso, é bom que ele saia pelo mundo. Ei, você parece solitário, irmão. Hã? Não. Venha comigo, não. Vamos entrar. Estátuas de todos os seus santos favoritos. Santa Cecília para sua garganta. São Paulo para a coluna. E para os pés inchados, irmão. São João para as mãos rachadas. A Virgem para afastar... O Papa Júlio está vindo aí! O Papa está aqui! Saiu das ruas! Abram alas para o Papa! Abram alas para o Papa! Por aqui venham ver a cabeça de João Batista! Deem graças pelas almas sagradas do paraíso! Venham por aqui para encomendar uma missa para os mortos! Continuem andando, continuem em frente. Aqui, coloquem seu dinheiro na caixa. Já chega, irmão. Já chega. Já recebeu seus 500 anos. Um momento. Já chega! Nome do falecido parentesco? Henrique Lutero. Avô. Reze um Pai Nosso a cada degrau. Quando alcançar o último degrau, Henrique Lutero estará livre do purgatório e entrará no paraíso. Nome do falecido e parentesco? Wolfram Anderson. Reze um Pai Nosso a cada degrau. Quando alcançar o último degrau, Wolfram estará livre do purgatório e entrará no paraíso.
pelas almas sagradas do paraíso. Venho por aqui para encomendar uma missa para os mortos. Reze um Pai Nosso a cada degrau. Continue em frente. Quando alcançar o último degrau, coloquem seu dinheiro na caixa. Seu parente estará livre do purgatório e entrará pelos portões do paraíso. Você já voltou de Roma há quase 2 semanas. Há quase 2 semanas e mal pronunciou uma palavra, mesmo na confissão. Como seu pai em Cristo, eu lhe ordeno que fale. Roma é um circo. Um esgoto vivo. Compra-se de tudo, sexo, salvação. Tem bordéis só para clérigos. Como Leipzig, provavelmente. Uma igreja mostrava as 30 moedas que Judas recebeu. Quem as beijava ganhava 100 anos de indulgência. Você acha que é só Roma que existem relíquias assim? Mas falam até do Santo Padre, que ele ama o poder. Vamos lá para fora. Por que não aqui? Ora, por causa do chão, da cor. Eu gosto de cores, mas você dá pouca chance aos irmãos. Ou eles descobrem como esfregar o chão como você, ou têm que achar uma forma de deixar a sua parte menos brilhante. Devagar. É como ordenhar uma vaca. Os antigos reverenciavam as abelhas. Eles as achavam mais preciosas do que os escravos. Você já leu o Novo Testamento, Lutero? Não, não, padre. Muitos poucos leram. Mas irá lê-lo em Wittenberg. Wittenberg? Doutorado em teologia. Me mandará embora para estudar? Estou enviando você à fonte, às escrituras, ao próprio Cristo. Não. Eu estou perdendo a minha fé, sentindo-me um tolo quando rezo e você me manda embora? Você irá pregar. Eu serei uma fraude como pregador. Nós pregamos melhor aquilo que mais precisamos aprender. Não me mande para longe do Senhor. Deus tinha um propósito quando lhe deu seus talentos. Em Wittenberg você irá poder mudar cabeças, abrir olhos. E não é isso que você quer, irmão? Mudar as coisas? Bem-vinda a Wittenberg, padre. Eu sou Ulrich Vander e vou ser o seu auxiliar na paróquia. Gunther e eu pescamos um peixe para a sua primeira refeição conosco. Vander, não é? É um nome holandês. Eu nasci perto de Utrecht. Temos que parar por causa da Hannah. Ela é meio... Bom, ela mantém uma criança escondida na floresta. Uma criança escondida na floresta? É uma criança aleijada. Se não comprarmos lenha, ela ficará sem alimento. Quer lenha, irmão? Carga inteira ou só... Quanto esse peixe aqui valeu? Esse é o nosso novo padre, Padre Lutero. Olá, Hannah. Obrigado, Hannah. Bom dia, Otto. Esse é o nosso novo padre, Padre Lutero. Padre. Eu espero vê-lo na missa. Boa sorte para você. Continue trabalhando, Thomas. Parece que eu tenho lepra. Acharam que você veio fazer a coleta. Acharam que eu quero o dinheiro deles? Não, acharam que o Papa quer o dinheiro deles. Sempre que vem um novo padre, eles têm que pagar a Roma pelo privilégio dos sacramentos. Nulla salus extra ecclesia. Este debate perdura mais de 1.400 anos desde os primórdios da Igreja. Mas agora, o Quinto Concílio de Latrão confirmou a famosa frase de São Cipriano. Nulla salus extra ecclesia. Fora da Santa Igreja Romana não existe salvação. Professor Kallstadt, e os cristãos gregos? Os cristãos gregos? Bom, um velho documento da igreja fala que um bispo romano, e não um grego, seria o sucessor de São Pedro.
E, é claro, nosso Senhor Jesus Cristo fez de Pedro seu sucessor na terra. Então devemos considerar que os santos da igreja grega estão condenados. Você não entendeu. Mas essa é a consequência inevitável da frase de São Cipriano. Os cristãos gregos não terão salvação. Ou será que esta afirmativa não seria uma leitura radical de Mateus capítulo 16, versículo 18? Tu és Pedro e sobre essa pedra irei edificar a minha igreja contra os portões do inferno. Duas linhas antes, no versículo 16, nós encontramos os fundamentos da nossa fé. Tu és Cristo, Filho de Deus vivo. Com certeza, quanto mais universais tornamos essas palavras, mais nos aproximamos da mente de Cristo. Questiona a autoridade do Concílio da Igreja, senhor? De modo algum. Mas o quarto concílio de Latrão admitiu que talvez Cipriano estivesse errado e que poderia existir salvação fora da igreja. Embora não fora de Cristo. Se ao menos soubéssemos o que o afligia. Padre, o que Deus fala sobre o suicídio? Eu nunca, nunca disse que tinha as respostas. Eu desafio você, demônio! Que vergonha! Eu conheço a sua obra, conheço você e as suas malditas mentiras! Envergonhando uma mãe, mandando-a esconder o filho aleijado, mandando o rapaz se suicidar! O rapaz está condenado, eu não posso fazer isso! Os outros não irão descansar com ele aqui. Isto é solo sagrado. E ele é um suicida. Diga para Otto trazer o filho dele. Agora! Há quem diga que, de acordo com a justiça divina, este menino está condenado por ter se matado. Pois eu digo que ele foi possuído pelo demônio. Por acaso essa criança é mais culpada pelo desespero que a assolou do que um inocente assassinado por ladrões na floresta? Deus tem que ser misericordioso. Terrível, implacável. Assim eu via o Senhor. Ele nos punia em vida e nos enviava ao purgatório após a morte, ou nos enviava para as chamas do inferno antes do descanso eterno. Mas estava errado. Quem vê um Deus enfurecido não o vê com clareza, mas o vê através de um véu, como se uma tempestade escura escondesse a sua face. Se realmente acreditarmos que Cristo é o nosso Salvador, então temos um Deus de amor. E se tivermos fé em Deus, significa olhar para o seu coração generoso. Então, se o demônio jogar seus pecados em seu rosto e disser que merecem a morte e o inferno, respondam-lhe: eu admito que mereço a morte e o inferno, pois sei de alguém que sofreu e morreu na cruz para me redimir. Seu nome é Jesus Cristo, o Filho de Deus, e onde ele estiver, eu também estarei.
corpo de Cristo. O príncipe Frederico quer que ele seja silenciado. Deveria tê-lo impedido, Karlstad, e tê-lo proibido. Tê-lo proibido, Spalatino? De ensinar teologia? Ele anda depreciando o príncipe. Deixe disso. Não é ensino claro nas relíquias. Quando me tornei monge, eu achei que o capuz iria me fazer santo. Fui um tolo arrogante. Agora eu sou doutor em teologia e estou tentado a acreditar que este hábito irá me tornar mais sábio. Bom, Deus já falou uma vez pela boca de um asno e talvez ele esteja prestes a fazê-lo de novo. Mas eu vou dizer o que penso sem rodeios. Quem de vocês já foi a Roma? Comprou alguma indulgência? Não. Eu sim. Por um florim de prata, eu livrei o meu avô do purgatório. Pelo dobro, teria livrado minha avó e meu tio Marcos também, mas eu não tinha fundos, então eles continuaram por lá. Já quanto a mim mesmo, os padres me garantiram que apenas de olhar para as relíquias sagradas, meu tempo no purgatório seria reduzido. Sorte que em Roma havia pregos da Santa Cruz para ferrar todos os cavalos da Saxônia. Mas há relíquias em toda a cristandade. Dos 12 apóstolos, 18 estão enterrados na Espanha. Mas aqui em Wittenberg, nós temos o que há de melhor. Pão da última ceia, leite dos seios da Virgem, o espinho que feriu a testa de Cristo no Calvário e, acreditem, 19 mil pedaços de ossos sagrados. E todos eles são relíquias sagradas autenticadas, até o próprio João Tetzel. O inquisidor da Polônia e da Saxônia. Um extraordinário vendedor de indulgências. Um conhecedor de relíquias inveja a nossa coleção. E para tê-las por apenas uma simples noite, de muito bom grado, ele daria 5 anos de sua vida terrena. Ou 500 anos no purgatório. Sônia, convida-os a virem aqui ao seu pátio para assistirem a uma peça sobre o mistério de um dos temas mais populares: o dia do juízo final. Como nos velhos tempos, irmão Lutero. Excelência. Secretário. Secretário do príncipe. Tais secretários têm o costume de se tornarem excelências. Já quando estudávamos direito, sabia que teria um grande futuro, Spalatino. Eu esperava que você pudesse me ajudar quanto a isso. O príncipe Frederico tem imenso orgulho de suas relíquias. Pena que ele não ouviu meu sermão. Talvez mudasse de ideia. Ele gastou 20 anos e uma enorme fortuna construindo essa coleção. E daqui a uma semana, no dia de Todos os Santos, milhares de fiéis cristãos virão vê-la. Pagarão para vê-la. As contribuições são costumeiras nas indulgências. Ao lado da confissão e da contrição sincera. De fato, para tal oração, tal preço. E 1.900.202 anos e 27 dias a menos no purgatório. Não cuspa no prato em que comeu, Martinho. O príncipe paga sua cadeira nesta universidade. As relíquias dele pagam sua cátedra. E aquele que paga a flauta? Dá o tom? Não o envergonhe. Não há quem precise mais da sua popularidade. Ele prefere que fique. Mestre Cranach, Lutero estaria aberto à persuasão?
Dificilmente, meu príncipe, ele é tão teimoso quanto... Quanto uma mula, eu queria dizer. Percebe-se. Eu reconheço a grande honra que me concede, Cardeal Caetano, ao me recomendar a sua santidade. Não creio que irá considerar isso uma honra daqui a 20 anos, Aleander. Meu primeiro mestre foi o Papa Alexandre VI. 3 amantes, 5 filhos e a mais fervorosa devoção por touradas. Papa Júlio II. Há um mês ele era o líder espiritual de todo mundo. É uma figura imponente, não é? Mas não é o que Júlio queria. Ele queria ser lembrado como guerreiro, montado em seu cavalo, a espada na mão, sitiando os venezianos. O que você busca, Leander? Servir a Deus. Servi-lo com todo o meu coração. Então será tentado por aí. Leão X, bispo soberano de Roma, sucessor de São Pedro e líder da Igreja Católica Romana. Tenho sonhado com alguém que salve a cristandade. Rezemos para que seja ele. Sua reputação o precede, Aleander. Então, isso me assusta. O cardeal Caetano o considera um estudioso brilhante com um desejo fervoroso de servir. Eu necessito de tais qualidades. Santidade. Alberto de Brandemburgo quer ser arcebispo de Mainz. Ele já não é arcebispo de 2 territórios alemães? Correto. Então as leis canônicas não permitirão um terceiro. E mais, ele ainda não era menor quando recebeu o primeiro posto? Isso mesmo. Assim como eu também era. Sem dúvida, Caetano lhe informou que fui ordenado cardeal aos 13 anos. A ambição de Alberto serve bem à glória de Deus. Os turcos às portas de Viena. Os franceses nos meus calcanhares. A própria Roma hoje é um esgoto aberto. Cheia de cães e gatos durante o dia e ladrões e fornicadores à noite. A nova Basílica de São Pedro não é apenas um prédio, Aleandro. É o símbolo da minha intenção de reerguer a Igreja de Cristo. E Alberto pode ser uma pequena bênção para isso. Ele ofereceu 10 mil ducados por mês. Mas, pelo que eu sei, Alberto está falido. Você está bem informado. Os Fuggers vão financiá-lo. Os banqueiros imperiais? Um empréstimo de 8 anos. E como ele irá lhes pagar? João Tetzel. Não exiba o painel enquanto não surgir o fogo. Tudo foi preparado exatamente como o senhor nos instruiu. Bom povo de Utebok. Alguém aqui já queimou a mão no fogo? Mesmo apenas um dedo atingido pelas chamas irá atormentá-los a noite inteira, não é assim?
Imaginem, então, o corpo inteiro queimando. Não apenas por uma noite insônia, nem por uma semana, mas por toda a eternidade. Não devemos nos livrar do fogo, da danação, do juízo final? Esta noite, o Papa, o vigário de Cristo, irá lhes dar um presente. Um presente que irá salvá-los desse fogo. Uma indulgência especial ligada à construção da Igreja de São Pedro em Roma, onde os ossos dos apóstolos apodrecem, expostos ao vento e à chuva, profanados por animais selvagens. Atentem às palavras do Santo Padre, que diz: assentem uma pedra em São Pedro e lançarão a base da salvação e da felicidade no paraíso. Como? Com esta indulgência. Quando? Esta noite. E apenas esta noite. Procurem o Senhor enquanto Ele está perto. Eis a sua salvação. Venham buscá-la. No paraíso existe um baú de tesouros cheio de méritos. Méritos de Jesus Cristo, da Virgem Maria e dos justos que, durante sua vida, amealharam tudo para nós, pobres pecadores carentes. Esta noite, este baú foi aberto para vocês. Não ouvem as vozes deles? As vozes que gritam? De seus pais mortos, seus avós, tios, tias, gritando: amada criança, amada criança. E com poucas moedas, vocês podem salvá-los da punição e da dor. Escutem, abram os ouvidos. O pai chama o filho. A mãe, a filha. Quando uma moeda tilinta no cofre, uma alma sai do purgatório. Bom temente a Deus. Tem uma moeda para Cristo? Gentil, quando chegar a hora, sua filhinha aleijada deve poder correr para Jesus. Meus sábios auxiliares estarão disponíveis para escrever seus nomes ou o nome de um ente querido, vivo ou morto, aqui. Seu passaporte para as alegrias celestiais do paraíso. Nome? Ana Thaler. Nome? Württemberg. Nome? Apenas pensem nisso. Se não podemos levar a palavra de Cristo à nossa gente, o que temos a oferecer a eles? O quê? Eu fiz isso por Greta. Foi emitido pelo arcebispo de Amaz. Onde conseguiu isto? Em Uterbock. Eu comprei na igreja. É só um papel. Essas palavras não significam nada.
Isso não é bom? Precisa depositar a sua fé no amor de Deus. Guarde seu dinheiro para alimentar Greta. Para Alberto de Maes, pai em Cristo e muito ilustre príncipe. Perdoe-me a ousadia em me escrever. Atrevo-me porque é meu dever servi-lo e alertá-lo sobre as práticas desonestas daqueles que afirmam representar vossa graça. Cristo não pregou a divulgação de indulgências, mas de suas palavras. Envie isso a Roma. Ensinemos aos cristãos que aquele que der ao pobre ou emprestar ao necessitado faz melhor do que aquele que compra indulgências. Se o Papa pode esvaziar o purgatório, por que não pode fazer por amor em vez de por dinheiro? Meu Deus, quem é esse tal de Lutero? Fritz! Que foi? O padre Lutero quer que todo mundo veja isso. E eles irão ver. Boa gente de Magdeburg, peguem a sua salvação enquanto ainda podem. É muita graça por bem poucas moedas. Dinheiro alemão para a igreja alemã. Mas São Pedro repousa numa igreja alemã? Ou São Paulo? Ou qualquer um dos apóstolos? Com essa indulgência, qualquer pecado será absolvido. Posso absolver até a alma do homem que violar a própria mãe de Deus. Um quinto da coleta costumeira. Como vamos explicar a Roma? O maldito herege. Ele irá queimar no inferno. Esse padreco alemão bêbado está intoxicado de si mesmo. Cuide dele. Por que não contou ao príncipe sobre sua carta para Mais? Por quê? Eu não quis comprometê-lo. Agora ele pode jurar diante de Deus que não sabia da minha carta ou de minhas críticas ao arcebispo. Suas críticas ao arcebispo? E quanto às suas críticas a Roma? Faz alguma ideia de como isso é embaraçoso para o príncipe, o seu melhor professor de teologia sendo condenado pelo Papa? Minhas críticas não foram contra o Santo Padre em si, mas contra os desonestos que afirmam representá-lo. Ordenaram que você se apresentasse em Roma. Está ameaçado de excomunhão. Eu sou um filho fiel da igreja. Não acredito que o Papa faça isso comigo. Bem-vindo ao mundo da política, doutor. Lutero. Contenha-se. Não escreva nada a ninguém até que eu dê um jeito de resolver isso. Eles já publicaram a minha explicação de As 95 Teses. Eu a dediquei ao Papa Leão X. Certamente, com certeza, ouviram boatos de que o Papa me convocou a Augsburgo. Bom, é verdade. É verdade, e eu rezo com fervor para que ele não me julgue culpado. Mas pensem nisso enquanto eu estiver fora. Temos obsessão por relíquias, indulgências, peregrinações a lugares santos. Mas sempre o tempo todo existe Cristo. Cristo, Cristo, aqui, em cada canto, a cada hora do dia. Ele não está nos ossos dos santos, mas aqui, em seu amor pelo próximo, em seu amor mútuo, nos sacramentos e na santa
palavra de Deus. E se nós divulgarmos a palavra pela fé? Com amor e servindo-nos uns aos outros, não há por que temermos o julgamento dos homens. Bom vê-los, obrigado. Lutero, a faculdade o apoia. Escrevi uma carta de protesto e assinarei caso você seja preso em Augsburgo. Obrigado, Karlstadt, obrigado. Deus o abençoe. Pai? Está com problemas? O que vai acontecer agora? Honestamente, eu não sei. Bom. Pai, obrigado. Obrigado, pai. Apenas tente manter a sua boca grande calada. Padre. Eu também. Eu também lhe causei problemas. Estou aqui para ajudá-lo. Mandaram Tetzel parar com os sermões. Agora ele está em Leipzig, sob prisão domiciliar. É um bom sinal, não é? Significa que Roma apenas entendeu... Significa que ele foi longe demais. Lutero, meu filho, escute-me. O cardeal Caetano não o chamou aqui para que recebesse uma aula de catecismo. Peço-lhe, em nome de Deus, que tenha cuidado. Seja humilde, não fale. Apenas ouça. Sua vida pode depender disso. Ele o aguarda. Eu sou Jerônimo Aleander. Represento o cardeal Caetano. Nosso encontro não irá demorar. Vim prepará-lo para esta noite. Por favor. Sentem-se. Eu nunca tive a intenção de dizer nada contra a... A honra ou a dignidade de nosso Santo Padre. É claro que não, irmão Lutero. E já que é o caso de que todos nós queremos a paz, você terá apenas que seguir algumas
Regras simples de protocolo. Quando você vir o cardeal, jogue-se no chão de rosto para o chão. O cardeal lhe dirá para se levantar, você ficará de joelhos e assim irá permanecer enquanto ele lhe falar. Você entendeu? Sim. Se a igreja se ofendeu com alguma coisa, irei me retratar imediatamente. Mas quando o cardeal e o papa entenderem a minha posição, não irão ver culpa em mim. Nós temos um mal entendido aqui. Não haverá discussão. Nem debate. Você irá dizer uma palavra, apenas uma. Revoco. Revogo o que disse. E a sessão terá terminado. Temos mesmo um mal entendido. Eu vim a Augsburgo alertar o Papa sobre os abusos dos vendedores de indulgências contra a fé. Tenha cuidado, irmão Lutero. Apenas o Papa decide o que é benéfico ou não à cristandade. Esta noite, uma palavra. Revoco. Obrigado, Excelência. Irmão Lutero, com a sua permissão, mandarei lhe preparar um banho. Obrigado, Excelência. Meu filho, eu sei que deseja ser um servo fiel de Cristo e da Igreja. Estou aqui para ajudá-lo. Fique de pé, meu filho. O que tem a dizer? Eu errei? Sim, você errou. Como? Para que eu possa evitar repetir o erro. Errou ao ensinar novas doutrinas. Qual ensinamento meu é ofensivo a Roma? As indulgências, para começar. A bula Unigênitus do Papa Clemente indica claramente que os méritos de Cristo são um tesouro de indulgências. Adquiriram. Desculpa, Eminência. Eu creio que a bula diz que os méritos de Cristo adquiriram um tesouro de indulgências. Não estou aqui para discutir com você. Não, Eminência. Mas a Unigênitus foi escrita há 175 anos. E não fosse ela tão embaraçosa para a Igreja, talvez não ficasse conhecida como extravagante. Nem seria posta de lado nas leis canônicas. Ela contradiz Panormitanos. Nosso Papa Leão X concorda com a bula de Clemente. E isso encerra o assunto. A honra do Papa não se preserva com a imposição da autoridade, mas com a proteção de sua credibilidade e o claro testemunho das divinas escrituras. O Papa interpreta as escrituras. Pode interpretá-las. Mas não está acima delas. Devia dizer uma palavra. Ambos sabemos que a venda de indulgências não tem apoio nas escrituras. Se as pessoas do povo pudessem ler a Bíblia, iriam entender como é ampla a interpretação da Igreja. Isso é intolerável. As escrituras são complexas até para um sacerdote mediano. Imagine para o homem comum. As indulgências são uma tradição estabelecida que dão conforto a milhões de cristãos simples. Conforto? Eminência, eu não quero conforto. Isso não se trata de conforto. Então considera o seu desconforto mais importante que a sobrevivência do cristianismo. O que me interessa é a verdade. A verdade. Os turcos formam exércitos nas nossas fronteiras. Estamos à beira de uma guerra. A oeste temos legiões de almas que nunca ouviram falar em Cristo. Esta é a verdade. A cristandade está desmoronando. E justo quando mais precisamos de unidade, você vem criar confusão. Eu não desejo discutir com o Papa ou com a Igreja, mas defendê-los com mais do que uma opinião. O Evangelho não pode ser negado pela palavra do homem. Eu me recuso a discutir com esse monge. E você o chamou de simplório. Ele questionou a autoridade do Papa. Panormitanos, Unigênitos,
Ou será extravagante, como diz o resto do mundo? Ele é um herege. Nossas ordens foram claras. Ou ele se retrata. Não tente me doutrinar, Alender. Sei muito bem quais foram as nossas ordens. Eu permaneci calmo. Apenas perguntei onde foi que tinha errado. Escute, se não se retratar, irá para a Inquisição. Você vai se retratar ou não? Por quê? Então só há uma maneira de salvar a sua vida. De joelhos! De joelhos! Irmão Lutero, em nome de Cristo, eu libero dos votos da Ordem Agostinha e deixo-o nas mãos de Deus. Já não sou mais o seu guia. Entenda! Se eu ainda fosse seu guia, pelas leis canônicas, eu seria obrigado a entregá-lo às autoridades. Mas eu irei ser o seu pai espiritual. Até o fim da minha vida. E agora vá. Depressa! Há um cavalo no pátio. Não me deixe sozinho, padre, por favor. Padre! Meu príncipe, como devo responder? O cardeal exige que Lutero seja entregue a Roma ou banido da Saxônia. Você leu os livros de Lutero? Li. Todos eles. Ele é um monge brilhante, não é? E com uma mente independente. É mesmo. Spalatino, você estudou direito com ele, não foi? Na época, ele mostrava inclinação para qualquer tipo de influência? Não. Afinal, tudo o que ele fez foi questionar de forma eloquente um tema muito interessante. E isso é aquilo que nós devemos esperar de um bom professor universitário. Então, o que vamos responder ao cardeal? Nada. Meu senhor, nós temos que responder. Há duas maneiras de dizer não a alguém aparentemente mais forte que nós. A primeira é não dizer nada e continuar a fazer alegremente o que fazíamos antes e fingir que não ouvimos nada. Deixar que o tempo e a inércia sejam nossos aliados. E a segunda? A segunda é dizer não de um modo tão gentil e atencioso que isso irá confundi-los. E é claro que no caso dessas duas técnicas falharem, o remédio será ceder. Ou lutar. Aí é claro, se você decidir lutar, também deverá decidir vencer. Não, eu não vou mandar aquele monge para Roma. Eles irão matá-lo. Isso é tão irritante. Quem são eles para privar a minha universidade de um gênio? O seu padreco alemão continua jogando lama em nós. Está circulando uma nova caricatura. Você é um asno tocando harpa, Caetano. O fato, santidade, é que ele não escreve em latim. Lutero escreve em alemão. Essa é a sua arma. Então ele não luta como um cavalheiro, hein? Qualquer alemão consegue ler o que ele escreve. Se esperarmos, talvez seja tarde demais. Você exagera a importância dele. Além disso, Caetano, você mesmo me disse que concorda com os abusos dele. Algumas das ideias dele refletem realmente alguém que ama a igreja. Será que o seu mongezinho se interessaria por um chapéu de cardeal? Creio que ele teria vergonha de usá-lo, santidade. Precisamos pressionar o príncipe Frederico, santidade. Alender tem razão. Frederico é nossa chave para chegarmos em Lutero. A Alemanha está à beira do caos e não queremos uma igreja dividida. Já estou farto de suas considerações, Caetano. Foi por isso que mandei Karl von Miltitz à Alemanha em seu lugar.
Meu senhor, saudações do nosso santo padre. Quanto a mim, estou especialmente honrado em conhecê-lo, pois o mundo cristão conhece sua inabalável devoção à fé. Trouxe-lhe um presente do santo padre para expressar a sua autoestima por vossa senhoria. Como sabe, meu senhor, esta rosa é consagrada anualmente pelo Papa Leão e enviada a um príncipe fiel, apenas em reconhecimento à sua lealdade e devoção à Santa Igreja de Cristo. Spalletti, desculpe mantê-lo aqui até tão tarde, mas é um assunto de certa urgência. Antes de tudo, dê a Miltitz 600 ducados como expressão de nossa gratidão. Meu senhor, esta rosa não vale tanto. Oh, eu sei disso. Depois diga-lhe que nós não iremos entregar Lutero a Roma. E leve essa rosa, coloque-a com as outras relíquias. E já que estamos tratando disso, guarde todas as relíquias. Guarde-as em algum lugar onde nem eu as ache. Eu não quero saber onde elas estão. Eu não quero. Vai, sai, sai. Quando eu era criança, eu pensava como criança. Eu brincava como criança. Mas agora, graças aos adultos, eu tive que entrar para o mundo dos adultos. E eu fico pensando, por que é que eles acham que é fácil me suportar? Caçadores, venham por aqui! O que é tão importante para que nos interrompa? O príncipe Frederico da Saxônia recusa-se a entregar Lutero, santidade. Vamos! Erguei-vos, ó Senhor, e julgai a vossa causa. Um javali selvagem invadiu as vossas vinhas. Já não podemos tolerar uma serpente rastejando na seara do Senhor. Os livros de Martin Lutero deverão ser confiscados e queimados. Qualquer um que tentar infringir nossa excomunhão e anátema irá enfrentar a ira do Todo-Poderoso e dos apóstolos Pedro e Paulo. Amém.
Isto é o que Roma chama de bula papal, um edito do próprio Papa. Só há uma coisa a fazer com este monte de asneiras. Isso, alimente o fogo. Alimentem o fogo com as leis canônicas. Joguem no fogo todas as mentiras que foram escritas em Roma. Vamos, joguem no fogo. Alimentem o fogo com elas. Joguem tudo no fogo. Queimem tudo. Vamos! Meu imperador. Meu bom tio. Permita-me parabenizá-lo por ter subido ao trono. Eu vim lhe falar sobre Lutero. O Santo Padre enviou-nos um cardeal para tratarmos desse assunto. Oh, o senhor viajou de Roma até aqui apenas para tratar de um assunto tão sem importância? A heresia nunca é um assunto sem importância, meu senhor. Majestade, poderia me conceder alguns minutos? Se o assunto a tratar for Martin Lutero... O assunto é sobre a Saxônia e eu desejo uma breve audiência com o meu imperador. Entregue Lutero a Roma. Eu não posso. Ele é súdito meu e é meu dever cuidar para que ele tenha um julgamento justo. A Leander me deu a sua palavra de que dará um julgamento justo a Lutero. A Inquisição não faz julgamentos, meu senhor. Ela dá sentenças de morte. E toda a Alemanha reza para que o senhor o defenda. Os hereges devem ser julgados. O seu abençoado avô, Maximilian... dizia que nenhum súdito alemão seria condenado sem um julgamento justo em seu próprio país. Então o julgamento será aqui na Alemanha. Em Worms. Mas Worms ainda é muito longe de Wittenberg, meu senhor. E o próprio Papa colocou a cabeça de Lutero a prêmio. Seus espiões estão por toda a parte, desafiando o meu humilde governo e, consequentemente, desafiando o seu grande governo. Então darei a Lutero um salvo-conduto e um julgamento justo. E enviarei pessoalmente uma guarda imperial para escoltá-lo. Nisso, tem minha palavra. Worms, 21. Não, não se ajoelhe. Eu não sou um santo. Achei que havia me abandonado. Achei que estava só neste mundo de novo. Fique quieto, Lutero. Um descuido e poupará o imperador do julgamento. Estou aqui para ajudá-lo. Eu brinco porque estou com medo. Lutero, eu queria que você reformasse a igreja, não que a destruísse. Mesmo com todos os pecados, a igreja ainda é a igreja. De que vale uma criança sem a sua família? Como as pessoas irão fazer entregues a si mesmas, sem ajuda e sem consolo? Toda a minha vida, eu vi um mundo que odeia o mal mais do que ama o bem. Eu lhe imploro
que pense no bem, Lutero. Você está dividindo o mundo. Naquele dia em que você me mandou embora para mudar o mundo, realmente não pensou que haveria um custo? Ele irá para a fogueira. Martin Lutero, você reconhece estes livros? As 95 teses, sermão sobre indulgência e graça, do cativeiro babilônico, da liberdade cristã, apelo à nobreza cristã da nação alemã. Você é o autor? São meus. Esses livros contêm heresias contra a nossa santa igreja. Você renega o que escreveu? Eu... Deus que lhe diga a coisa certa. Eu ia... Mais alto! Posso pensar um pouco? Já teve tempo para isso. Deveria estar preparado para responder. Gostaria de responder de modo satisfatório. Sem prejuízo da palavra divina, nem perigo para minha alma. Qualquer um de nós deve estar pronto a dar testemunho, sem hesitar e sem receio a qualquer momento. Ainda mais no seu caso, um famoso e experiente professor de teologia. Concedemos-lhe um dia. Amanhã você irá responder. Maldito, volte para o inferno. Maldito, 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 volte para o inferno. Cale-se, cale-se, cale-se. Cale-se. Eu sinto a sua respiração na minha nuca. Demônio ficou feliz em me ver mudo. Trêmulo, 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 feito um animal no abatedouro. Cadê? Cadê a fé dele agora? Onde está a fé dele? Cadê a fé dele agora? Onde está o orgulho dele agora? Onde está o orgulho dele agora? Onde está o orgulho? Sou teu. Salvai-me. Sou teu. Salvai-me. Sou teu. Salvai-me. Fale bem, doutor. Boa sorte. Boa sorte, doutor. Ordem na sala. Ordem. Ordem. Martin Lutero é o autor desses livros? Eu sou. Você renega o que escreveu aqui? Não posso renegar minhas obras porque diferem entre si. Primeiro, há os livros em que descrevo a fé cristã e a vida. Tão simples que até meus inimigos admitiram sua utilidade. Renunciar a esses livros é impensável, pois seria como renunciar às verdades cristãs.
Ele não está aqui para discursar, apenas para responder. A segunda parte do meu trabalho enfoca a má doutrinação e o mau comportamento dos papas no passado e no presente. Não! Sim! Sim! Através das leis dos papas e doutrinações do homem, a consciência dos fiéis tem sido provocada e flagelada. Se eu renunciar a esses livros, estarei apenas fortalecendo a tirania e abrindo não apenas as janelas, mas as portas do grande mal. Ele acaba de se condenar. Na terceira parte, ataquei pessoas e indivíduos que apoiam a tirania de Roma e distorcem os meus esforços de encorajar o amor a Cristo. Eu confesso, escrevi com muita dureza. Não passo de um homem, posso errar. Mas se meus erros forem provados pelas Escrituras, renegarei minha obra e jogarei meus livros no fogo. Você não respondeu à pergunta. Você, Martim Lutero, não irá colocar em dúvida os termos que a Igreja Católica já julgou. Temas que já entraram em uso nos rituais e na observância. A fé que Cristo, o mais perfeito legislador, prega. A fé que os mártires fortaleceram com seu sangue. O que vejo aqui é que você quer discutir temas que é obrigado a aceitar. Agora dê sua resposta. Sim ou não? Irá renegar ou não irá? Se Sua Majestade e os outros desejam uma simples resposta, eu respondo. A menos que eu seja convencido pelas Escrituras e pela razão simples, e não por papas e concílios que tantas e tantas vezes se contradisseram, minha consciência permanece cativa à palavra de Deus. Ir contra a própria consciência não é certo e nem é são. Eu não posso, e não irei, renegar. É minha decisão. Eu não tenho escolha. Deus me ampare. Ordem! Eu descendo de uma linhagem de imperadores cristãos. Ele não irá fazer de mim um herege. Ele próprio se condenou, Majestade. Ele deve ser detido antes que infecte toda a Alemanha. Majestade, prometeu a Lutero dar-lhe um salvo-conduto. Lutero não é um homem, é um demônio, trajando um hábito religioso para melhor nos enganar.
Lutero é súdito seu. O que tem a dizer? Eu considero que ele nada teme, meu senhor. Exceto, me parece, pelo povo. Se algo tiver que acontecer a ele em sua volta, que assim seja. Por que nos deixar? Martin. Martin Lutero, desse seu companheiro será poupado. Eu sou Lutero. Ulrich, não! Eu sou Lutero. Spalatino? Desculpe pelo passeio. O príncipe mandou que o capturasse antes que outros o fizessem. Eles podem ter assassinado Lutero, mas não irão matar o que começamos. A Guerra Santa acaba de começar. Qualquer pessoa que se julgar dona de outras pessoas, seja príncipe, papa, padre ou professor, deve se arrepender. Deve se arrepender ou será morto. Vocês que me chamam de professor Kaldst, não mais. De hoje em diante, eu serei o irmão André. E todos vocês, do mesmo modo, preparem-se para o grande nivelamento. Não fareis uso de nenhuma imagem esculpida. Aprendam a desprezar adereços e pompas. Fiquem com os justos ou morram com os outros. Não haverá meio termo. Martin, não envergonharia um aluno por usar um crucifixo. Eu conheço Lutero, eu descobri. Ele fala em reforma e você quer... Se não tem estômago para acabar com o que ele começou, saia da frente. Por que fica falando em enigmas? Cuidado ou também será executado. O quê?
Pedi o Novo Testamento em grego. Preciso de livros adequados e não esse lixo. E um dicionário de grego para alemão. Saia. E um dicionário de grego para latim. A hora não é boa, Lutero. O imperador vai mandar me queimar de qualquer jeito. Vai mandar queimar todos. Isso é traição. Ter o Novo Testamento em alemão? De forma que o povo possa entendê-lo? Sim. Isso é o que Roma mais teme. Então, coloquem a culpa no autor. Nossas crianças estão passando fome! Nada de papas e nada de padres! Queremos aquilo que é nosso! Temos que mandar os soldados. E derramar mais sangue? Se Wittenberg não resolver os problemas religiosos sem isso, o resto do mundo não ficará impressionado. Chame Lutero. Como vai o trabalho? Complicado. Palavras são como crianças. Quanto mais você cuida, mais exigem de nós. Então é como as mulheres. Não sei dizer. Veja este versículo de São Lucas. É a vontade do Pai que nada se perca. Mas em nosso idioma, vontade denota força, desejo, submeter alguém à sua vontade. Mas no original, em grego, é uma palavra de três letras, que denota paixão, fogo, órgãos internos, quer dizer, amor, desejo, até desejo carnal. Como se eu me engano? Você nem ouviu. E o mingau não vai ajudar meus intestinos. Não é a palavra que importa, mas o que ela diz sobre Deus. Está muito sozinho aqui. Você está muito sozinho aqui. É claro, Spalatino, há duas semanas você sumiu. É claro que eu estou muito sozinho. Como eu posso escrever para o povo se não convivo com ele? A linguagem da Bíblia deve ser igual à de uma mãe falando com o filho. Bom, está resolvido. Você, Lutero, não pode sair deste quarto. Mas o cavaleiro Jorge pode. É hora de ver por si mesmo, Lutero. Por quê? Por que foram mortos? Por motivo nenhum. Eles estavam no lugar errado. No caminho dos camponeses que iam saquear o convento. Ah, o mundo está virando de ponta cabeça por causa daquele louco do Lutero. Ele diz que os cristãos têm o direito de pegar à força tudo o que quiserem. Bom, Lutero morreu. Mas suas ideias malditas tocaram fogo no mundo. Logo este país estará em chamas. Feche-se Roma e queimem tudo! Covardes! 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 Ah! Ah!
Como ousam? Vocês se chamam cristãos? Cristãos? Você, por que está parado aí? Apague já esse fogo, rápido, mal, desmarche, depressa! Lutero, se um membro apodrece, deve ser amputado, sabe melhor do que eu. Saia daqui. Isso é por você, deixe queimar. Saia de Wittenberg antes que eu acabe com você. Acabar comigo? Eu defendi você, apoiei você. Eu continuo a sua obra de onde parou. Isso é obra minha? Isso nunca foi obra minha! Não, isso é obra do povo! É obra do povo! É obra do povo! É obra do povo! Spalatino? Você está aí? Ah, e como ele está? Lutero está deprimido, meu senhor. Confuso. Ele acha que os camponeses distorceram as suas palavras. Mas ele vai se juntar a eles. Lutero abomina a violência. Mas ele concorda com as reclamações deles. É difícil argumentar com quem quer acabar com as taxas ou com o trabalho escravo por toda a vida. Sabe, se Lutero levantasse apenas um dedo, todos os camponeses alemães iriam seguir. Talvez. Lutero é um teólogo, senhor. Ele luta com a língua ou com a pena. Jamais irá erguer a espada. Finalmente, eu dividi o mundo. Incitei os príncipes à ação e eles responderam bem demais. Eu disse que os rebeldes agiam contra as leis do Senhor, que nada na terra é mais venenoso, doloroso e malévolo que um rebelde, que eles deviam ser detidos por quaisquer meios possíveis. Contudo, o sangue que eles verteram não é nada em comparação a essa chacina que eu desencadeei. Melhor não entrar aí. Acabou. Sim. Acabou. Quantos? Ninguém sabe ainda. Quantos? Alguns dizem 50 mil, outros 100. 100 mil? Camponeses mortos? Havia cavaleiros também. É uma praga, Spalatino. É um açougue. Tenha cuidado, Lutero. Talvez precise dos açougueiros.
Nós procuramos o Dr. Lutero. Por favor, eu e minhas irmãs fugimos há 3 dias do convento de Nimbchen. E ainda vieram para cá? Porque é aqui que vive o Dr. Lutero. Nós nos escondemos em barris de arenque e passamos 2 noites numa carroça. Não descansamos, nem comemos, nem dormimos. Se o senhor puder nos dizer... Sou eu. Sou Lutero. Katerina von Bora. Martin Lutero, mas você já sabe disso. Eu vou lhes dar abrigo. Nos encontramos. Eu dediquei este livro ao senhor, a tradução do Novo Testamento para o nosso idioma. Em alemão? Mas isso vai nos separar de Roma para sempre. Eu sempre busquei a unidade cristã. Mas não ao preço da servidão. Respondo às leis de Deus, não de Roma. As leis de Roma são a realidade. Eu creio na realidade de Cristo. Sem concessões? Nenhuma. Você sabia, claro, que eles irão tomar isso como um ato de pura provocação. Sim. E que não irão hesitar em revidar. Sim, eu sei. Bom, já que você sabe... Será que agora eu posso ver o meu presente? É claro que pode. Fique. Case-se com uma dessas jovens adoráveis. Sei que se ajeitará muito bem. Quero levar a palavra de Deus à minha terra. A hora não é boa. Ninguém irá protegê-lo lá. Eu quero que os holandeses sintam o que eu senti quando li a palavra pela primeira vez. Então que Deus o acompanhe. E a você também. Você saiu tão de repente? Pensei que fosse por causa da canção. Antes fosse. Veja, ele corre para seu destino como um noivo. Nem todos os noivos são tão rápidos. Mas os solteiros de Wittenberg não perderam tempo. É verdade. Todas as freiras estão comprometidas. E você deixou bem claro que o casamento é um estado honroso. Para os outros, pelo menos. Já sei porque os assusta. O meu mal é que eu assusto você. Eu sei que gosta de mim. Sinto seu coração quando cantamos juntos. Mas quando a música acaba, você foge. Tenho sangue nas mãos, Kate. Eu divido as pessoas. Milhares morreram por isso. Certos dias eu fico tão deprimido que nem saio da cama. Fazem de mim uma estrela fixa. Mas não sou. Sou um planeta andarilho.
Não deviam me pedir orientação. Eu lhe prometo duas coisas. Nós iremos fazer ótimas músicas juntos. E para chegar a você, seus inimigos terão que passar por cima do meu cadáver. Em troca, só lhe peço uma coisa. Que você não leve mais ninguém para nossa cama. Nem camponeses, príncipes, papas, exceto se for o Deus do amor. Pelo amor de Deus, arrume velas novas. Não sobrou nada, senhor. Agora! E eis que se vai Leão, que queria reconstruir Roma. Valência. Uma dívida de 800 mil ducados. Se ele vivesse, venderia o próprio Vaticano. Mas como Papa, ele poderia ter mudado o mundo. Reformado a igreja, em vez de apenas reconstruí-la. Leão era um anão espiritual e precisávamos de um gigante como Lutero. Lutero vai se casar. Com uma freira apóstata. Ele não ousaria. Que Alberto de Mães nos mandou um presente de casamento, o que você diria? Para mandar de volta. Ainda bem que ele não mandou nada, ou nós teríamos nossa primeira briga. Lutero! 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 Ai! Eles vão queimar Ulrich. O pegaram na fronteira. O imperador convocou os príncipes a Augsburg. Por quê? Para terminar o que começou em Worms. Não vá, eles irão assá-lo como um porco. Se você morrer, a sua luta irá morrer com você. Certo, mas o que vai dizer para eles mudarem de ideia? Eu não sei. Mas eu preciso saber. Kate, queriam que eu voltasse atrás. Agora querem que metade da Europa fique de joelhos. Nós temos que lutar. Deixe que outra pessoa lute. Lutero, deixe que outros sejam assados como porcos. Augsburgo, 1530. Tudo o que eu quero é Lutero. Dobre os príncipes para dobrar Lutero. A sua tática será retardar, estudando o processo em detalhes. São os hinos de Lutero? São, sim. Precisa manter a agenda bem simples, Majestade. Eles devem aceitar que existe apenas uma igreja. Essa praga está se alastrando. Devia tê-lo queimado. Meus príncipes. Irmãos em Cristo, essa não é a hora para cautela, mas para a ousadia. Carlos não é mais o menino assustado de Worms, Dr. Lutero. Ele humilhou a França e saqueou a própria Roma. Só a Turquia representa uma ameaça para ele. Em resumo, ele tem todo o tempo e todos os recursos do mundo para nos reduzir a pó, peça por peça, estado por estado. E eu creio que esta é a sua intenção. Meus senhores... O silêncio não irá nos salvar. Se nós desafiarmos Carlos,
Haverá guerra? Iremos ver mais sangue derramado? Honestamente, eu não sei. Eu perdi minhas antigas certezas. Mas pensem. O imperador deseja que reafirmemos o nosso credo. Que reafirmemos aquilo em que acreditamos. Satã também nos pede para rezarmos no inferno. Será uma armadilha? Ou a maior oportunidade que já tivemos? Mas lembrem-se, eu não posso ir a Augsburgo com vocês. Terão que enfrentar Carlos sozinhos. Sua escolha é simples. Se obedecerem, meus senhores, o brilhante cometa da nossa fé irá se estilhaçar, reduzido a poucas tochas isoladas, bruxuleando num universo obscuro. E por que o pai corre para receber o filho pródigo? Donos de terras não correm, nobres não correm e príncipes não correm. Por que esse pai rico, dono de terras, corre? Porque ele tem medo, ele tem muito medo de que seu filho volte correndo para o chiqueiro de porcos. Ele corre porque ele ama o seu filho. E existe uma palavra especial para esse amor. Compaixão. Compaixão. E sabem o que significa compaixão? É só o sino da igreja, tocando o Ângelus. Continue a história. Amados príncipes do Império, serei breve e direto. Os seus ministros não poderão mais pregar. Vocês irão banir as Bíblias em linguagem profana e tratarão qualquer um que possuir uma como sendo inimigo do Estado. Não vamos proibir nossos ministros de pregar a palavra, aqui ou em qualquer lugar. Não aceite, meu senhor. Nós não iremos banir a nova Bíblia, meu senhor. Como prova de sua lealdade a mim, amanhã irão participar da procissão de Corpus Christi até a catedral. E irão rezar, todos vocês, de forma romana. Não faremos isso, meu senhor. Farão sim! Ou irão conhecer a minha espada. Antes de deixar que alguém tire a palavra de Deus de mim e me peça que renegue a minha fé, eu prefiro me ajoelhar e deixá-lo cortar a minha cabeça. Majestade, nós elaboramos a nossa confissão de fé, a qual estamos certos de que será considerada sem culpa.
Estou muito feliz por ter sido amado por você. Catarina foi embora. Conseguimos! O imperador nos deixou ler a nossa profissão de fé. Os príncipes se impuseram ante ele. Ele teve que ouvir. Agora eles não vão poder mais nos deter. Os eventos de Augsburgo abriram as portas para a liberdade religiosa. Martin Lutero viveu por mais 16 anos pregando e divulgando a palavra de Deus. Ele e Catarina von Bora tiveram um casamento feliz e 6 filhos. A influência de Lutero se estendeu à economia, política, música e educação, e sua tradução da Bíblia tornou-se uma pedra fundamental da língua alemã. Hoje, mais de 540 milhões de pessoas oram em igrejas inspirados pela Reforma.